para a glória de Deus, em nome de Jesus Cristo. E todos digam: amém. Amém, igreja? Amém. Quem recebeu o milagre, diga amém. Diga glória a Deus. Diga: eu estou curado, estou transformado, restaurado, em nome de Jesus. Amém. Quem sentiu o milagre, diga amém. Amém. Procura a dor, a irmã que estava sentindo a dor. A irmã estava sentindo a dor. A irmã estava sentindo dor nesse braço, irmão? Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Aleluia, Jesus. Tu és Deus. Glória a Deus. Ela foi no comer o bolo, guardou lá. Aí ela falou: minha mãe não tem medo de nada que manda, não, que ela come. E minha mãe disse que ninguém faz macumba para ela porque ela sabe orar. E aí, amém. Aí ela não falou nada. E minha mãe disse que se ela representar a Deus, que nada pega. E realmente é. Mas eu não como, não. Ela pensou que eu como, não como. Essa semana ela mandou vários bolos para a Flávia. Flávia levou todo tipo de bolo. Eu falei: não como. Mas eu acho que se esse bolo aqui entra, eu não acredito que. E a irmã acha que essa dor foi por causa desse mal aí? É, irmão, não estava sentindo isso. Meu braço estava bem. Estava muito ruim a dor? Estava muito mal? Estava muito ruim, não estava nem fazendo nada. E agora está podendo? Era uma hora que eu ia dar a mão aqui, porque se deu uma mão. E agora está podendo fazer o movimento? Eu poder levantar a minha mão assim, quando eu mostro a cabeça, vou pegar meu braço assim, que doía muito. E agora, está doendo? Amém. Não? Deus abençoe em nome de Jesus. Deus deu vitória para a irmã em nome de Jesus, amém? Quem crê que Deus deu vitória, diga amém. Amém. Aí está, então a irmã estava sentindo uma dor e o Senhor já deu a vitória para ela aqui agora, em nome de Jesus, amém? Palmas glorifica a Deus. Vamos agradecer ao Senhor. Soberano e eterno, em nome de Jesus. Eu creio na vitória, Senhor, do teu povo. Eu creio no milagre, na solução dos problemas, Senhor, a vida do teu povo, para a glória do teu nome. Para a glória de Deus, em nome de Jesus Cristo. E todos digam: amém. Amém, igreja? Amém. Quem recebeu o milagre, diga amém. Diga glória a Deus. Diga: eu estou curado, estou transformado, restaurado, em nome de Jesus. Amém. Quem sentiu o milagre, diga amém. Procura a dor, a irmã que estava sentindo a dor. A irmã estava sentindo a dor. A irmã estava sentindo dor nesse braço, irmão? Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Aleluia, Jesus. Tu és Deus. Glória a Deus. Ela foi no comer o bolo, guardou lá. Aí ela falou: minha mãe não tem medo de nada que manda, não, que ela come. E minha mãe disse que ninguém faz macumba para ela porque ela sabe orar. E aí, amém. Aí ela não falou nada. E minha mãe disse que se ela representar a Deus, que nada pega. E realmente é. Mas eu não como, não. Ela pensou que eu como, não como. Essa semana ela mandou vários bolos para a Flávia. Flávia levou tudo.